home, I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're apart. It takes me through the night when I look deep into your eyes. When I look deep into your eyes. Oi, gente, tudo bem aí com vocês, gente? Como vocês estão? Eu espero que todos vocês aí estejam bem. A gente por aqui tá tudo bem também, gente. Hoje eu vou começando o vídeo aqui, gente, em um lugar diferente pra vocês. Tava andando aqui, então tô até um pouco cansada. Gente, hoje vai ser um vídeo diferente. Hoje, o que acontece, gente? Tem uns amigos nossos que fazem aniversário todos juntos, então resolveram fazer uma festinha junina. Eu vim aqui, gente, no sítio de uma dessas amigas que tá fazendo aniversário, que é a Marilda. E nós vamos fazer, gente, um tanto de coisa junina aí. Como eu falei para algumas pessoas do canal que ia estar fazendo receitinha, né, de festa junina. Então vou aproveitar para gravar aí as coisas que a gente vai fazer. Vamos fazer canjica, doce de abóbora, várias coisas, né? Vai enfeitar, vai fazer fogueira, vai ser muito gostoso. O aniversário, gente, vai ser amanhã, mas a gente veio hoje já para, né, adiantar as coisas, e adiantar mesmo a parte dos doces, assim, ajeitar. Eu saí de lá de casa bem cedinho, vim com meu marido até a cidade, que ele trabalha na cidade. E da cidade pra cá a gente veio junto com uma dessas amigas que faz aniversário. Aí a gente já chegou aqui. As meninas já estão lá na casa e eu vou mostrar aqui pra vocês, gente. Pensa num lugar lindo, gente. E olha, gente, olha esse lugar. Coisa mais linda. Agora são em torno aí, eu acho que umas 8h30, 8h40, sabe, da manhã. Olha isso. Muito, muito, muito lindo. O céu hoje, gente, não tem uma nuvem. Azulzinho, azulzinho. Olha, aqui tem uma casinha de lenha. Olha isso, que gostoso, gente. Nossa, eu tenho muita vontade de fazer uma casinha de lenha lá em casa, sabe? Mais pra frente quero ver se eu faço. As meninas já estão lá embaixo, balançando. Olha a casa, gente, que linda. Eu amo, sabe? Esse tipo de casa, eu acho tão bonito. A meninada tá balançando. Oi, meninas. Dá um oi pro pessoal aí. Olha aí que delícia, gente. Que balanço mais gostoso. Precisamos fazer um desse pra nós lá em casa, hein? Olha isso, que delícia. Já cansou, Mi? Já. Não é possível. Olha isso. Sensação de liberdade, não? E aqui é muito lindo, gente. Nossa, e hoje tá um dia tão bonito. Não tá tão frio, né, meninas? Olha aí, olha a casa, gente. Que delícia de casa. Eu vou entrar lá dentro para mostrar para vocês. Tem fogão a lenha. Tem um Juda ali, gente. Que, nossa Deus, nós entramos. Quase morrimos de susto com o Juda sentado no sofá. Olha, gente, que gostoso. Olha aqui a minha amiga. Essa é uma das aniversariantes. O nome dela é Ana. Oi, gente. Gosta de assistir também o canal, né, Ana? Não perca um vídeo. Vamos mostrar o Juda pro povo que quase morremos de susto. Gente, olha, aqui nós entramos e olha isso. O Juda da festa sentado aí. Mas levamos um susto, né, Ana? E aqui, gente, tem um fogão a lenha. Olha isso. Que delícia. Que coisa linda o fogão a lenha dela. Muito gostoso, grandão. Tem a chapa grande, né? Olha aqui as panelas de ferro. Que peso. Geralmente a gente vê a panela de ferro, mas sem a tampa, né? Essa daqui tem a tampa, olha isso. Provavelmente é das antigas. Olha o panelãozinho, gente. Que coisa linda. Esse daqui é muito bonitinho. Nossa, eu lembro da minha avó que tinha panelãozinho. Olha o caldeirão.
Ai, como eu amo essas coisas, gente. Nossa, muito gostoso. Aí nós vamos acender o fogão, daqui a pouco ela chega, sabe? E vamos, gente, mandar ver aqui. Tem uma abóbora aqui que nós vai fazer doce. Olha o tamanho, gente, dessa abóbora. Que coisa mais linda. Vamos descascar, fazer doce de abóbora. Aqui, ela já veio ontem, já colocou a canjica de molho, olha isso. É daquela canjica amarelinha, sabe? Olha, que gostoso. Eu sempre faço da canjica branca, mas tem das duas, né? As duas são boas. E a vista aqui, gente, olha esse vitrozinho, gente, que delícia. E aqui é bem alto. Olha, gente, chegar numa janelinha dessa. Que coisa linda, com um cafezinho, gente, nessa paisagem. Nossa, é muito gostoso aqui. Muito, muito gostoso. Olha. Gente, olha, e aqui lá em casa tem a vaca mansinha. Aqui tem o boi mansinho. Olha isso, ele vem começar na beirinha da área. Essa daqui é a Isa, olha. E as meninas estão fazendo carinho. Como que é o nome dele, Isa? É Paçoquinha. É Paçoca. E a outra não tem nome? A outra é a namorada do Paçoca. Mansinho, mansinho, olha isso. A minha amiga Marilda ali, olha. Dá um oi aí, Marilda. Aniversariante. We got time on our side. We're in a state of home. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away. Gente, e agora a Dona Clarinda tá coando um cafezinho aqui em frente à janela, né, Dona Clarinda? Dá um oi aí pro pessoal. Essa daqui, gente, é a Dona Clarinda. Oi. Gosto muito dela. Sem açúcar. Isso, eu não tenho mais vó, mas ela é como se for estar no lugar das minhas avós. Amo demais. É a mesma coisa. Você, a filhinha. É, né? Gosto muito das meninas suas. É, cafezinho mais gostoso que ela tá coando aqui, olha. Que delícia, né? Cafezinho pra esquentar o frio, a minha ali. E aqui a gente já colocou a canjica pra cozinhar. É aquela canjica amarelinha, sabe? Aí colocamos uma colher aqui de manteiga pra não bufar a canjica, sabe? E já acendimos aqui o fogão a lenha, olha aí que delícia. O fogão a lenha dela. E a Marilda já tá ali fora também, descascando as abóboras. E eu vou ajudar ela a descascar a abóbora. Olha aí que coisa mais linda, gente, que tá a abóbora. Que linda, não, Marilda? Tá. Amarelinha, amarelinha. Vai dar um doce que é uma delícia. Ai, que beleza. Gente, olha, o fogão de lenha quente aqui. A canjica já pegou pressão. Já descascamos tudo a abóbora. Olha que quantia de abóbora que deu. Olha que coisa mais linda a cor dessa abóbora. Aí eu vou fazer o que, gente? Coloquei aqui um pouco de açúcar, sabe? E vou deixar essa abóbora ir cozinhando. Aí ela vai abaixar pra mim pôr aqui o restante da abóbora. Porque não cabe mais panela aqui, sabe? Até cabe, mas tá esquentando água. Aí o açúcar, depois que cozinha, sabe? Eu dou uma provada pra ver. Porque vai fazer doce de colher. Então o açúcar é bem a gosto, né? De cada um. E olha, gente, aqui já colocamos feijão de molho, umas batatinhas ali pra fazer com carne pro almoço. Aqui tá cozinhando a carne também, músculo ali que colocou pra cozinhar. Dona Clarinda tá aqui tomando um cafezinho, né, Dona Clarinda? As meninas vão fazer, gente, beijinho. Gente, olha, agora vamos fazer beijinho, gente. A Nath, a oficial do beijinho, vai cozinhar, né, Nath? O beijinho. Aqui colocamos 4, né, Ingrid, de leite condensado, 4 caixinhas de leite condensado, 4 colheres de sopa rasa de manteiga, 2 caixinhas de creme de leite e 2 pacotes de 100 gramas de coco. Daí mistura tudo, depois que termina de misturar, né, coloca pra cozinhar e cozinha até desgrudar do fundo da panela. Né, Nath? Pode mexer? Pode sim. Depois que mexer, daí acende o fogo. Depois que estiver bem misturadinho. Vai fazer beijinho, vai fazer brigadeiro, né, Nath? As criançadas ficam encarregadas dos beijinhos dos brigadeiros, gente.
Só que esse panelão, Nath, a hora que começar a cozinhar, eu acho que eu vou mexer pra você. Porque vai ficar pesado. Ah, vai. Gente, e aqui tá todo vapor, olha aí. O doce de abóbora já secando. Nós mexe, gente, o doce de abóbora só depois que ele dá uma secada nesse líquido aqui, ó. Pra ele não ficar pulando muito, sabe? A Marilda já colocou umas linguiçinhas aqui na chapa. Aqui, gente, a segunda panela já de canjica. Uma aqui já cozinhou, olha, nós já tiramos. Olha isso, que coisa linda, gente. Ficou amarelinha, cozidinha. Depois nós vamos temperar, sabe? Depois que a segunda panela ficar cozida. Gente, ficou pronto aqui o almoço. Olha aí a linguiçinha. Que delícia, douradinha. O doce aqui fervendo a todo vapor. Aqui também ficou pronto. Colocando almoço aí, né? Vai experimentar a comida da Tamires hoje? Ah, não, Jesus. Gosta de assistir o canal também, né? Também. Essa é mãe da Ana, gente, a minha amiga. Como que é o nome mesmo? Conceição. Conceição. A dona Conceição vai experimentar a minha comida hoje, né, dona Conceição? Sim. Sempre teve vontade? Sim. Ela até falou pra mim, gente, faz o arroz, Tamires. Hoje é da Tamires. Que delícia. Dona Clarinda também já tá almoçando. Como que tá, dona Clarinda? Fizemos uma saladinha de couve aqui, olha. Que bom, né? Hora boa, hora abençoada, né? E olha, gente, arroz soltinho, feijãozinho, a carne aqui, olha, com bastante cheiro verde, batata. Então, vamos almoçar, né? Gente, as meninas estão descascando o amendoim, né, meninas? Gostoso. E olha, gente, descascar amendoim nessa vista não tem igual, né, meninas? Sim, olha isso, que delícia de lugar. A Isa andando no toquinho lá. O toquinho, gente, é um mini cavalinho. É pônei, né? É pônei, é um pôneizinho, isso mesmo. Olha lá. A Isa ama cavalo, gente. Fica o dia inteiro em cima do cavalo. Depois as meninas vão andar também, meninas, ou não vão nada? Eu vou sim. Gostoso. E olha aí, os amendoim. Já que tá descascadinho. Tá quase pronto. Almoçar também, o almoço tá pronto. Delícia. Delícia, né? Gente, agora eu vou mostrar pra vocês uma receitinha de amendoim doce. Eu aqui vou fazer bastante, mas vou mostrar uma receitinha pra vocês, ó. Um pacotinho de 500 gramas de amendoim. Um copo de requeijão, assim, ó, cheio de açúcar. Aqui no caso é açúcar refinado. 2 colheres, gente, de sopa de chocolate em pó. A gente aqui tá usando o Toddy, né, que na verdade não é chocolate, é achocolatado, mas pode ser qualquer um. Pode ser tanto o Nescau, não é Toddy, é Nescau, quanto o chocolate mesmo em pó. Um copo daí, gente, de requeijão de água. Aí a gente vai misturar isso daqui e levar pro fogo, gente, até ficar sequinho. Só que essa é uma receita. O meu aqui, gente, eu vou fazer mais. Então eu vou colocar mais aqui. Aí o processo de fazer, depois eu mostro pra vocês, é o mesmo. Tanto faz aí a quantidade. Olha, gente, eu já pus mais aqui, ó. E daí, gente, agora a gente mistura bem assim e leva pro fogo, gente. Até essa calda aqui, ó, ela vai secar, gente, e vai grudar no amendoim. Aí a hora que der o ponto aqui, eu mostro pra vocês como que é. Olha, o amendoim aqui agora tá começando a dar o ponto, gente, ó. Daí vai mexendo, gente, que ele vai secar, ó. Seca essa calda e pega, gente, no amendoim. Olha isso, que coisa linda, tá vendo? Aí fica aquele amendoim docinho, saboroso, um amendoim de chocolate. E vocês podem substituir o chocolate por groselha também. Gente, olha, depois que ficar assim, ó, tá vendo que aquela calda, ela seca e gruda toda no amendoim? A gente vai colocar na assadeira, gente, e levar um pouco pro forno. 10, 15 minutinhos, só pra deixar ainda mais crocante. Só nesse ponto aqui, se deixar esfriar, ele já fica crocante. Mas levando pro forno,
fica mais ainda. Aí espalha ele na forma assim, ó. E põe aí 10, 15 minutinhos no forno e vai estar prontinho. Gente, olha, acabei de bater um bolo de fubá ali, gente. Eu vou colocar no forno aqui passar. Olha aí, gente, o doce de abóbora, que coisa linda. Tá pronto já praticamente. O forno aqui, gente, tá super quente. Aí, eu vou fazer mais um bolo de fubá ali e eu mostro a receitinha pra vocês. Colocar aqui, tem que prestar atenção, porque pensa no forno quente, gente. Eu tô acostumado com o meu, aí a gente estranha, né? Olha aí que coisa linda, o doce de abóbora já tá pronto também. Olha isso, que bonito. Deixa eu mostrar pra vocês os amendoins. O resto do pessoal, gente, tá fazendo a decoração lá fora. Daqui a pouco eu vou mostrar. Olha isso, gente, olha o barulhinho. Sequinho, sequinho, sequinho fica depois que deixa lá no forno. Aí, enquanto ele tá no forno, de vez em quando vai lá e dá umas sacoalhadas assim. Aí fica, nossa, bem sequinho, bem crocante e bem gostoso, né, Nath? É. Gente, batendo o segundo bolo de fubá aqui, gente, olha. A receita desse bolo de fubá é 3 ovos, 1,5 xícara de açúcar, meia xícara de óleo, 1,5 xícara de leite, gente. Aí, 1,5 xícara de trigo e 2 xícaras de fubá. Mistura tudo, aí depois coloca 1 colher de sopa de royal e leva pro forno. Pode colocar um pouquinho de erva doce também, se quiser. E nós estamos batendo na mão, gente, porque aqui na roça acabou a luz. Daí tá tendo que bater assim, ó, na colher mesmo. E o doce de abóbora aqui já ficou pronto também. Agora tá tranquilo aqui a parte da tarde. Olha aí, já ficou prontinho. Olha isso, que coisa linda que ficou, gente. Bem apuradinho. O bolo aqui no forno também já tá a coisa mais linda. Desenformei aqui o bolo de fubá, a Marilda derreteu goiabada e tá jogando aqui por cima. Olha isso, que delícia. Bolo de fubá com goiabada fica muito bom. E agora já aqui fora, pessoal, finzinho de tarde, eles colocaram as bandeirinhas. Olha isso, que lindo. Olha esse pôr do sol, fica tão bonitinho, né, gente? Essas coisas assim de festa junina, bandeirinhas, os enfeites. É tudo tão gostoso, né? You tell me plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. Let's just live a life. Anything, anywhere, I don't really care, as long as I'm with you. Say something, don't be speechless, I'm sleepless, so alone in this stillness. Oh, I long for you, sweetness. Gente, tava mostrando um pouquinho da decoração lá pra vocês, mas ficou tão bonita a decoração, gente, que eles estavam fazendo. Aí agora é a hora de temperar a canjica, gente. Passei aqui pra panela grande, coloquei um pouco de leite, aí trituramos aqui o amendoim. Vamos colocar aqui. Aqui tem uns 2 pacotinhos de amendoim, isso. Os 2 pacotinhos de amendoim, gente, e aqui tem... Quantos pacotes de uma canjica você pôs aqui, Maru? 2,5 pacotes de canjica. Olha, gente, agora leite de coco. 4 vidrinhos aqui de leite de coco. E um leite condensado bem grandão. Parece ser 1 quilo esse leite condensado. Aí,
Vamos pôr aqui, pra deixar essa canjica bem cremosa. Isso quase não vai ficar bom. Olha isso, que delícia. E agora, para completar, gente, um tanto de coco ralado. Os temperos da canjica é à vontade e a gosto, né, gente? Cada um põe o que gosta. E agora é só deixar ferver, né? Olha isso. Canjica amarelinha. When I look deep into your eyes, when I look deep into your eyes, when I'll be coming home, and I am on my way, when I'll be coming. Gente, voltando aqui com vocês, gente, agora já estamos aqui no sábado. Ontem a gente terminou tudo de fazer lá as partes dos doces, né? Que foi a parte dos doces que a gente fez. Viemos embora, agora já é sábado, agora já é 3 horas da tarde, nós já estamos pronta e de saída, gente, pra ir pra festinha junina. E olha aí como que eu tô. Toda de caipira, as meninas também já estão tudo de caipira aqui, vou mostrar pra vocês. E daí lá, gente, hoje eles iam arrumar as mesas, iam fazer caldo, sabe, várias coisinhas. Daí conforme eu chegar lá, o que eu for conseguindo gravar aí pra vocês, pra mostrar pra vocês, eu gravo, tá bom? Agora eu vou mostrar as meninas pra vocês. E olha aí, gente, as meninas todas de caipirinhas também. Olha como ficaram lindas. Hoje vai aproveitar, né, meninas? Sim, divertir, comer bastante coisa gostosa, né? É. Brincar bastante, aproveitar a festinha junina. É tão gostoso, né? Gostoso. Gente, agora já estamos indo. A família toda aqui. As meninas hoje vão divertir e passear um pouquinho, né, meninas? É. E bora, gente, curtir aí a festinha junina, coisa boa, né? You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us. If they saw us exchanging glances, I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cashed in too many